querendo ficar fora o dia todo, estudando muito ou brincando, e seus olhos estão fechando. Está cansado? Põe um pijama e vá pra cama dormir. Sem dormir, vai descansar se for dormir. Chegou a hora de dormir, dormir. Feche os olhos pra você dormir. E na manhã seguinte você acorda, já está bem desperto. A essa hora você se sente bem melhor. Não está cansado? Tudo porque você deitou na sua caminha pra dormir. Descansou quando foi dormir. Deitou na hora de dormir, dormir. Fechou os olhos pra você dormir. Dormir, ir, ir. Dormir, ir, ir. Dormir. Sorrir.